Oi, gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal e hoje é meu aniversário, então esse é um vlog, né, do meu aniversário, do meu dia. Hoje eu tô completando 22 anos e a minha irmã faz aniversário junto comigo e ela tá fazendo 24, né? Não somos gêmeas, ela é 2 anos mais velha. Enfim, como foi a minha manhã, né? Agora já são 10h50 e eu tô aqui, ó, correndo porque eu vou finalizar meu cabelo, porque daqui a pouco o Gabriel já chega e a gente vai almoçar na minha sogra e eu estou, assim, meio atrasada, sabe? Mas enfim, vou finalizando meu cabelo aqui e conversando com vocês. Hoje de manhã, o Gabriel preparou um café pra gente. Assim, gente, é aquela coisa, né? Não é tudo que eu tô comendo. Ontem à noite eu falei o que que eu queria. Falei, ó, eu quero. Aí eu pensava assim, né? O que que eu ia querer? Aí eu falei, eu quero. Eu quero pão de sal e pão de queijo. Aí ele trouxe uma peta também que tava maravilhosa. Que é tipo um biscoito, assim, de queijo. Não sei como é que chama na cidade de vocês, né? Aqui a gente chama de peta. Aí a gente tomou café e de manhã eu fiquei aqui, assim, de boas. Tomei um banho, lavei o cabelo, fiz essa make aqui básica. E aí, à noite, a gente vai pra casa da minha mãe, né? Vai ter um bolinho lá, a gente vai cantar parabéns só a gente mesmo. E é isso, mas aí agora, na hora do almoço, eu vou pra casa da minha sogra, vou almoçar lá. E é isso. Vou finalizando aqui o meu cabelo e vou compartilhando aí o meu dia de hoje com vocês. Gente, estou usando um creme. Ai, ele é muito cheiroso. Só que eu ainda não posso contar pra vocês qual creme. É uma novidade da Soul Power. E, gente, eu tô, assim, apaixonada. Eu até tava comentando, falei, nossa, acho que esse vai se tornar um dos meus favoritos, viu? Da Soul Power. Se não, o meu favorito de todos, nossa. Mas, enfim, depois vocês vão ficar sabendo de tudo. Depois eu conto tudo pra vocês. Ah, momento diário da gravidez. Gente, agora em a pouco, quando eu comecei a me maquiar, tava muito enjoada. É aquele enjoo, aquele negócio. E eu só pensando assim, gente, eu não vou conseguir almoçar nada lá na casa da minha sogra, né? Pensando assim, nossa, não vou dar conta de comer nada, tá muito forte o enjoo e tal. E aí, de repente, corri pro banheiro aqui e vomitei. E assim, eu odeio vomitar, eu não gosto, assim, tanto que eu tenho muita dificuldade. Eu vomito quando eu tô no limite, assim, quando eu tô muito, muito enjoada. Só que depois que a gente vomita, é maravilhoso, porque passa completamente o enjoo. Então agora eu tô, assim, bem de boa. Eu até queria conseguir vomitar mais, mas eu tenho muita dificuldade, sabe? Eu fico e não sai. Então realmente só sai mesmo quando eu tô no limite, quando eu tô bem enjoada mesmo. Aí agora em pouco, como eu falei, eu consegui, eu vomitei. E aí, nossa, passa bastante. E nossa, assim, gente, eu tô imensamente feliz, né? Meu primeiro aniversário gravidinha. É incrível, assim, né? Tá comemorando a vida, né? Comemorando a minha vida. E eu tô gerando uma vida, né? No meu ventre ao mesmo tempo. Então é uma sensação, assim, inexplicável. Cabelos finalizados, make basiquinha de sempre. E tô com um vestido muito confortável. Comprei ontem, ele é novo e falei assim, ah, já vou estrear hoje, então. Ele é muito confortável, bem molinho, assim. Tipo, tem um tecido bem levinho. Olhem só, ele é branco, com bolinhas pretas. Tem essa manguinha bufante. Aqui ele é de elástico. Então, eu acho que vai servir por bastante tempo. Bem folgadinho, mas ao mesmo tempo tem essa marcação aqui na cintura. Fica legal colocar um cintinho também, mas eu prefiro deixar só assim. Ah, e tem esse babado aqui, né? Tipo esse Três Marias. Eu acho lindo. Ele eu comprei numa loja aqui da minha cidade mesmo, Casa Moura. Não sei ao certo a marca, mas eu amei demais. Nos pés, rasteirinha, bolsa marrom de sempre. E é isso, partiu. Que lindo! Gente,
cheguei em casa, tô aqui, ó, deitada na cama, tava dando uma olhada nas mensagens no Instagram, no WhatsApp, agradecendo aí as felicitações. E como vocês viram, ganhei um bolinho de aniversário lá na casa da minha sogra, fiquei super feliz. Como eu falei, a gente foi almoçar lá, né? E aí, quando eu cheguei, tinha balão e tudo, e tinha bolo, né? Uma torta de sorvete, nossa, tava maravilhosa. Foi isso, a gente cantou parabéns, uma farra. Na hora de cantar parabéns, caiu fósforo e aquela loucura toda, e as velas não acendiam. Ai, a gente riu bastante. E agora estou aqui, deitadinha, né? Tava, como eu falei, tava vendo as mensagens. E daqui a pouco, a minha irmã e a Letícia vêm aqui em casa. Eu falei, não, vocês têm que vir aqui pra gente, né, dar um abraço. Não, esperar até a noite, vai demorar. Aí, eu ia até falar pra elas virem de manhã. Só que de manhã eu tava meio mais enjoada. E também fui lavar o cabelo, né? Fui tomar banho, me arrumar e tudo mais. Acabou que eu enrolei também. Aí eu falei com elas pra virem logo. Virem agora. Agora são 1h40. Ai, deixa eu mostrar. Ah, não. Eu queria mostrar pra vocês o presente que o Gabriel me deu. Mas, agora que eu lembrei que ficou no carro. E ele saiu no carro. Poxa. Eu falei que eu queria um ovo de Páscoa de presente. Aí ele me deu um ovo maravilhoso. Nossa, minha boca agou só de lembrar. Mas depois eu mostro. Porque o ovo de Páscoa ficou no carro. Nossa, tomara que não derreta. Gente, olhem só essas flores que eu ganhei. Esse buquê de flores maravilhoso da Rose, que é minha assessora comercial, trabalha comigo. Eu tenho muito carinho por ela. E ela mandou esse recadinho super fofo. Ai, gente, cheguei a ficar emocionada. Lindo demais. Olha essas rosas, gente. Nossa, perfeitas. Perfeitas. E tá num cheiro. Amei. Aí, várias coisas aqui. Olhem só essas visitas. Minha mãe já tá tomando açaí. Eu também tô. Elas trouxeram açaí. A Lê me deu um presente, gente do céu. Eu já quero atacar isso daqui. Ó, eu já abri. Aí veio com esse laço aqui, super bonito. Feliz Páscoa. Aí, gente do céu, é pesado, viu? Peraí. Gente. Caramba. Qual que é o sabor, você sabe? Ferreiro Rocher por fora, por dentro Kinder Bueno. Nossa. Caraca. Gente, é uma bomba. Que perfeito. Gente, essas flores aqui são pra mim também. Eu não tinha entendido. Eu achei que a Letícia tinha ganhado essas flores. Foi ela que me deu. Gente, que lindas. Ai, meu Deus, muito perfeitas. Nossa, olha só. Nossa, tá num cheiro tão gostoso. Deixar num lugar assim bem bonito. Quantos presentes, quantas coisas. Bom, gente, minha mãe e minha irmã já foram embora. A hora que elas estavam aqui, a gente foi ver os presentes, né? Fui ver as flores e tudo mais. E a gente tomou açaí também. Elas passaram num local e pegaram açaí pra gente, trouxeram. E a gente tava tomando açaí, o que foi ótimo, porque hoje tá um dia bem quente, bem abafado. Tipo, parece que vai chover. Na verdade, até começou a chover, mas aí logo abriu o sol de novo. Mas aí o clima tá meio assim, sabe? Não sabe se chove ou não chove. Tá uma coisa meio assim. E agora eu ia deitar e tirar um cochilo. Mas aí já são quase 5 horas e eu não gosto de tirar cochilo rápido, sabe? E aí eu não gosto de tirar cochilo rápido, tipo de 30 minutos, 20 minutos, 1 hora. Não, eu gosto de cochilo longo. Se for pra eu dormir, eu gosto de dormir umas 2, 3 horas seguidas, entendeu? E aí logo o sono passou também. E aí eu lembrei que eu comprei essa Instax Mini, que na verdade não é a câmerazinha Instax Mini, né? Isso daqui é um... Como é que fala? Certo? Smartphone printer. Impressora para smartphone de fotos instantâneas do tamanho 54x66. Basicamente é uma impressora de fotos do celular. E eu tô muito animada pra usar isso. Só que eu tinha esquecido, sabe? Eu falei, ai, quero muito usar. Não, não, não. Aí eu esqueci. Mas aí eu vou ver se ela. Ai, liguei aqui, ó. Vou tentar usar ela agora. Vou tentar imprimir alguma coisa e vou mostrando pra vocês. Eu fiquei com muita vontade também de comprar uma câmera analógica. Eu lembro que, tipo, do nada me veio essa vontade. Acho que é porque eu tava vendo umas fotos aqui no Pinterest e eu vi umas fotos de uma menina segurando uma câmera analógica e me deu muita vontade de ter uma câmera analógica. Eu lembro que na minha adolescência, assim, quando eu comecei o blog, o meu sonho era ter uma câmera analógica, tirar foto Polaroid e tudo mais, mas aí depois passou. Aí agora parece que me deu essa vontade de novo. Mas então, pra eu ter esse gostinho das fotos Polaroid, vamos ver se isso daqui vai funcionar, né? Ó, então é isso aqui, o aparelhinho Instax Mini Link. Que chama. É da Fujifilm. Aí esse daqui é o aparelhinho que acho que conecta no Bluetooth do celular. Aí essa outra caixinha aqui é com os filmes, né? Pra revelar as fotos. Vem mini 60 fotos. Aí tem uns pacotinhos aqui, ó. Aí agora eu vou ver se eu consigo configurar isso daqui no meu celular. Tipo, eu não sei se precisa ter carregado antes ou se já vem com alguma bateria. Vou testar aqui.
Gente! Que demais! Aí a foto vai começar a aparecer aqui. Gente, é muito prático. É muito mais fácil do que eu imaginei. Rapidinho, deixa eu tirar aqui. Ah, vou deixar ela aparecendo aqui. Quando ficar pronto eu mostro. Gente, olha que coisa mais linda. O presente do Gabriel, o ovo de Páscoa, eu já tinha visto, né? Aí agora ele trouxe essas flores. Gente, eu sou apaixonada em arranjo assim de flor, sabe? Coisa mais linda. São astromélias, rosa, meio roxa. Gente, que cor mais linda, uma cor forte, sabe? Pra representar bem os 22 anos. Uma cor assim bem bonita. Ai, eu amei demais. E esse ovo de Páscoa, gente, perfeito. Falei, né, que queria um ovo de Páscoa. E esse chocolate aqui, o La Creme, é um dos meus favoritos. La Creme da Cacau. Aí, ó, gente, vocês ficam querendo que o Gabriel falou alguma coisa. Pronto, falou. Amei demais. Olha só que bonito. Oi, gente. Voltei. Tô aqui me arrumando pra ir lá pra casa da minha mãe. E aí, o plano era usar o cabelo solto hoje. Só que, como eu deitei na cama aquela hora, e aí a finalização também eu não fiz com muita, sabe, com muito capricho, fiz com pressa, acabou que... Não sei, o cabelo não tava do jeito que eu tava gostando. Aí, eu decidi fazer o quê? O nosso querido coque, né? Só que eu decidi fazer um coque diferente, ó. Puxei umas mechinhas, vou dar uma ajeitada aqui. Um coque mais despojado. Gelatina. Um pouco de água aqui. Baby hair aqui com a gelatina. Gente, antes de sair, então, deixa eu mostrar o meu look pra vocês, ó. Coloquei essa blusa aqui, branca, básica, canelada. Não lembro, acho que ela é da Dafit, da marca Coach. Eu acho que é isso. Aí aqui os colares. Esse daqui é da Kel Joias. E esse daqui é da Mater Dei Loja. Relógio da Condor. Pulseira da Mater Dei Loja também. Linda demais. Eu amo esses acessórios mais delicados. O brinco também é da Mater Dei. Aí eu coloquei essa saia maravilhosa, perfeita, que eu tô aproveitando pra usar agora, que eu acho que logo logo ela não vai me servir. Ela ficou bem certinha, sabe? Ela é da loja Nobres Vestes. Tem umas peças muito lindas. Ela tem esse detalhe aqui com esses babados, né? Três Marias ou duas, não sei. Enfim, é linda demais. Esse cinto é da Amaro. Esse mule, que eu amo, é da La Femme. Eu coloquei esse mule porque é um sapatinho baixo, né? Não vai ser nada demais, assim, vou lá pra casa da minha mãe, então queria um sapato mais confortável, mas ao mesmo tempo arrumadinho, né? E esse mule é muito lindo. Ele tem essas pedras. E é isso. Thank you.
bom dia com várias flores. A gente pegou os buquês, ó. Eu dei um buquê de girassóis pra minha irmã e eu ganhei esse buquê de rosas aqui, né? Que eu mostrei pra vocês ontem. Ontem lá na minha mãe eu fui, né? Levei o buquê e a gente montou esses arranjos, como vocês viram aí. E ficou a coisa mais linda. Aí deram 6 arranjos. Eu trouxe 3. Nossa, café da manhã, manteiga, tudo. Eu trouxe 3, minha irmã ficou com 3. Eu vou usar, né? Vou trocando a água dia após dia. Vou usando aqui como decoração da casa. Aí tem as flores que minha irmã me deu. Tem o balão de ontem. Tem essas flores aqui, gente. Eu acho que eu não tinha mostrado no vlog ainda. Eu mostrei nos meus stories. Olha só que coisa mais linda. Eu fiquei tão feliz. Olha só. Enviamos esse presente para demonstrar que para todos nós é um presente trabalhar com uma pessoa incrível como você. Feliz aniversário, Ana. Desejamos muitas bênçãos para a sua vida e muito sucesso sempre. Conte com a gente. Equipe Apenas Ana Store. Ai, fiquei tão feliz, gente. Com certeza é a melhor equipe do mundo. Tem as melhores pessoas trabalhando comigo. Sou muito grata e feliz por isso. Aí, ó, essas flores lindíssimas. Depois eu vou colocar tudo em vasinho, sabe? Vou usar na decoração da casa. Essas aqui eu ganhei essa semana. Não foi especificamente de aniversário. Foi a Shaira Leite que me deu de presente, porque a gente fez uma live juntas. Ela mandou aqui em casa pra agradecer por eu ter aceitado o convite. E parabenizando também pela gravidez. Muito, muito fofa, né? Aí, assim, gente, a casa tá cheia de flores. Aí eu vou usando aí pra decoração no decorrer dos próximos dias. Ah, e aí tem as flores também que o Gabriel me deu, né, gente? São lindas demais, olha só. Coloquei aqui, só que eu acho que eu vou deixar lá no nosso quarto, em cima da minha penteadeira. Ficou bem charmoso, mas se bem que aqui também ficou lindo. Mas enfim. E olha só como é bonito esse vaso. Muito, muito bonito. Então, assim, a casa tá cheia de flores. A casa tá toda florida. Gente, ontem eu esqueci de mostrar pra vocês, né, as fotos reveladas. Olha só. Gente, eu tô encantada. E vocês não têm noção do tanto que é prático, assim. É super fácil de conectar no celular. Rapidinho você seleciona a foto, rapidinho imprime. E é aquele papel de foto mesmo, sabe? Aqui, ó. Realmente, a gente coloca o filme lá na impressora e revela mesmo, sabe? É muito legal. Nossa, eu vou usar demais. Eu já revelei essas duas. Essa daqui minha irmã falou que quer pra ela, então vou levar pra ela depois. E é isso. Talvez eu monte um álbum, sabe? Eu pensei que fica legal pegar um caderno, uma agenda e ir revelando uma foto por dia, uma foto de cada momento, assim. Mesmo que seja algo simples, eu acho que vai ficar bem legal, né? Pra ver depois. Eu amo foto revelada. E ficou assim. Incrível, né? Adorei. Vou deixar o link aí da impressora, do filme que eu usei, pra quem tiver interesse, porque eu achei realmente bem legal. E foi isso. Amei compartilhar um pouco do meu dia aí com vocês, do meu aniversário. E é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!